E aí, galera do YouTube, boa tarde, tá eu aqui, Arquimedes de Caratinga, tá bom? Pra postar mais um review aí no canal, é o Dr. Ayata aqui, sobre luneta. Hoje, tal review é sobre a luneta Gamo com retículo iluminado, fator 4x32. Haja visto que normalmente todo atirador que compra uma carabina, assim que pode ele começa a melhorar ela, e uma das coisas que ele coloca é uma luneta. E a gente sabe que existem lunetas mais em conta, lunetas um pouquinho melhores, mas a luneta, se você quer ter sucesso no tiro, ela é essencial. Uma luneta clarinha, de objetiva boa, que dê uma visada bacana, que fique fixa no trilho, que suporte a potência da sua carabina. Então, se a luneta for boa, você tem tudo. É claro que conjugado com a boa arma, uma munição adequada, você tem tudo para fazer tiros de excelente sucesso, tá? E eu vou postar aí hoje um review dessa aqui. Vou abrir aqui, que é a luneta Glamo, chamada aí nos sites Gamo IR, tá? Por causa do retículo iluminado, iluminado retículo, né? Em inglês aí, Illuminate retículo, não sei bem como fala, não sei falar bem inglês. Ela vem, começou a cair as coisas aqui, com o manual, tá presa aqui fora, que dá algumas noções, tá? Ela é aquele retículo crosshair, aquele que é uma cruz apenas assim, tá? Porém, ela não é contínua, o retículo dessa luneta. Eu vou até tentar filmar com o celular o retículo para vocês verem como é. Ele é um retículo que não é contínuo. As torres, tanto a vertical quanto a horizontal, elas são interrompidas num determinado momento. O retículo aparece depois só ele lá no meio, a cruzinha e aquela parte dele iluminada. Eu achei muito interessante, tá? O que ajuda em cálculo de tiro, não como uma mil dot mesmo, mas já ajuda no cálculo de tiro. Até elucidando aqui, por que a Gamo raramente se acha uma luneta dela com o retículo 1000 dot? Porque ela produz as lunetas dela para as carabinas dela. E a Gamo não é produzir carabinas com mais de 230 metros por segundo. Não é só a Gamo Extreme com mais, mas não é muita praia da Gamo, não. Então, com esse fator de velocidade, com essa potência, não há necessidade, quase que não há necessidade de um retículo 1000 dot. Todo fracionado e não dela dá conta para tiro com carabina nessa velocidade aí, tá? Mas vamos lá então, vem o manual, tá bom? Lembrando, é o review da luneta Gamo IR, fator 4x32. Ela vem, já caiu aqui na hora que eu peguei uma chave Allen, uma flanelinha para limpeza e dentro da caixa que vocês estão vendo aqui, obviamente, a luneta em si. Tá como sempre nessa sacolinha aqui de proteção, desse papel, dessa sacola aqui, não lembro bem agora o nome disso aqui, dentro de mais uma sacola, tá? Vamos ver aqui rapidinho, tá? Um pacotinho de sílica para ajudar a evitar a umidade. E aqui está a luneta, então, tá? Ela vem com os protetores de lente na cor amarelo, tá aqui na ocular e branco aqui na objetiva. Muita gente não sabe por que o protetor de lente vem amarelo aqui e uma das extremidades é amarelo. Essa aqui no caso é a que encaixa na ocular. É porque lente amarela ela potencializa a iluminação do ambiente. Então, para tiro noturno ou mais escuro, se você fizer com essa lentezinha amarela, é claro que ela já vai bloquear um pouco de entrada de luz por ela ser amarela, mas ela, em compensação, magnifica a luz do ambiente. E nesse caso da Gamo, eu achei muito interessante porque há lunetas que esta lente amarela vem aqui, ó, tá na objetiva. Aí o que que acontece? Se ela vem aqui, ela já começa a atrapalhar a entrada de luz na objetiva, bloquear. Essa não é a objetiva, entra a luz normal, tá? Com um pouquinho só de perda cada lentezinha, mas é clara, é cristalina. E a lente amarela para poder amplificar
a luz ambiente, para melhorar, magnificar a luz ambiente, vem então aqui junto à ocular, a parte que vai ficar mais próximo ao seu olho. Então dá para ver aqui, tá? Ela vem com protetor de lente, vamos tirar aqui, tá? Ela vem com o monte, nesse caso aqui, monte baixo, tá? Porque pela altura dela aqui, deixa eu tentar mostrar aqui para vocês, ela não precisa de um monte maior do que isso aqui, ó, para poder montar na luneta. Ela vai ficar muito próxima ao cano, ela não vai ficar tão alta, ela vai ficar mais próxima ao cano, o que ajuda na hora de regulagem. Um monte alto é muito bom, mas ele, pra, se você zerar, por exemplo, a luneta com monte alto, é para 20 metros, para você fazer compensação a distância maior, por ele ser alto, está muito distante do, da alma do cano, tá? Você tem um pouquinho mais de necessidade de compensação. Essa aqui é monte baixo, tá? Porque ele dá conta de casar com a arma sem encostar nada da luneta no, no cano, nos mecanismos da arma em si, tá? Ela tem aqui uma cravado aqui a logo da Gamo ou o nome dela, não sei se dá para focar aí, tá? Direitinho. Vou aproveitar que eu tô aqui, mostrar que a parte que ilumina o retículo é essa aqui, ó, tá? Vocês estão vendo aí, ó, tá aqui a escala graduada de 0 a 10. 0 é óbvio, você desliga a iluminação do retículo e você vai então iluminando de acordo com o que você quer, mais ou menos iluminação, sendo que a menor é no fator 1, é bem pouquinho iluminado, e no fator 10 ou 11, deixa eu confirmar aqui, 11, o retículo fica bem aceso de acordo com o ambiente que você vai fazer. Uma coisa que eu acho interessante é que ela só ilumina o centro do retículo, o restante, só onde mesmo você vai pôr no alvo, o restante fica escurecido. Isso ajuda demais para não ofuscar a vista, porque há lunetas que às vezes ilumina o retículo inteiro, você vai atirar à noite, na hora que você atira tem aquela quantidade de luz que às vezes atrapalha. Essa aqui não, a iluminação é unicamente no centro do retículo, que é descontinuado, como eu falei, das torres, tá? Ela tem no mercado com monte de 11 e de 20, no caso essa aqui é de 11, porque minha carabina é com 11, tá? E o monte dela, que vem original, um monte muito reforçado, espero que dê para vocês verem aí, muito reforçado mesmo, tá? E com o parafuso Allen um pouquinho maior, com a cabeça um pouquinho maior, o que eu acho bom. Porque algumas lunetas vêm com o parafuso Allen muito pequenininho, é fácil de espanar, a pegada não é muito boa com a chave, né? E às vezes impede você fazer uma torção adequada para prender lá o cano. Não é o caso dessa aqui. Eu gostei muito. São montes separados, não é aquele monte contínuo, tá? Mas você pode trocar, embora eu acredito que não há necessidade. Uma coisa que me chamou a atenção no monte desta luneta, tá? É que ele tem como você prender ele naqueles furinhos que ficam em cima do trilho da arma, as armas que possuem, para a luneta não escorregar. Porque no monte traseiro ele traz um parafuso, espero que dê para vocês verem aí, ó. Esse parafusinho aqui, tá? Ele é para você fazer o quê? Para você pegar, deixa eu dar mais um grauzinho, esse parafuso aqui, ó, tá? Ele é para você pegar, fazer com que ele coincida com aquele furo que tem em cima do trilho, prenda então essa parte traseira ali no furo para ela não deslizar. Por isto, tá? O que se fala no manual é que ela pode ser usada inclusive em armas com mais de 235 metros por segundo da boca do cano. Isso teria que testar, porque hoje às vezes o pessoal pergunta, mas eu tenho uma arma com 60 kg de gas RAM, que luneta aguenta? Eu indico a Nico Starling Gold Crown para 40 joules, porque as demais bambeiam. Esta aqui, tá? O que se diz é que por ela ter como não correr no trilho, ela suporta velocidades acima de 235 metros. Aí agora é questão de testar e ver se realmente é assim. Mas ela tem esse diferencial. Tem as torres, obviamente, como toda luneta, de ajuste de elevação e de lateralidade, sendo que esse ajuste, ele não precisa de chave de fenda, ele tem aqui esse mecanismo, tá? Já ressaltado aqui, eu espero que foque, porque eu ponho a câmera no tripé, né? Esse mecanismo aqui, ó,
para poder você, quando tiver que fazer o ajuste, não precisar ficar pondo chave de fenda ou moeda para poder fazer o ajuste de lateralidade ou de elevação, tá? Eu acho isso aqui muito prático, muito bom e ajuda muito a gente. É toda em alumínio, tá? É, segundo o manual alumínio espacial, aeronáutico, perdão, acredito que seja, que é um alumínio que ele tem um tratamento contra a corrosão, muita gente não sabe, contra a umidade, tá? A umidade, ao invés de destruí-lo, aguça os componentes que reforçam o alumínio aeronáutico. A umidade não faz mal, pelo contrário, é como se você aplicasse um verniz a mais nele. Com isso não quer dizer que você vai pôr a luneta para molhar, porque ela não tem só alumínio, ela tem os instrumentos óticos e esses, umidade costuma trazer fungo e ser um problema. Mas o alumínio em si é alumínio aeronáutico muito bom. Então, torre de elevação de lateralidade, aqui está o... Me deu um branco, eu estou meio cansado mesmo, tá? Ah, tá, o controle do retículo, de iluminação do retículo, tá? Aqui do lado, dá pra ver, já mostrei pra vocês. A pilha, vocês estão vendo aqui, tem uma fendazinha, aquela bateria tipo moeda, que ilumina o retículo, fica aqui dentro, tá? Você só pega e abre isso aqui com a moedinha qualquer, se por acaso a bateria acabou, e substitui e prende aqui novamente, tá aqui sua bateria pronta para iluminar o seu retículo, tá bom? Um detalhe interessante que eu achei nessa luneta, a qualidade ótica dela é muito boa, ela é muito clarinha, o fator é fixo, a objetiva tem 32 milímetros, tá? E o zoom que tem aqui no ocular, ou seja, a capacidade de zoom dela é fixo, é 4x. Eu vou dizer uma coisa para vocês, para mim é o suficiente. Eu, por exemplo, se eu der muito zoom na luneta, eu tenho dificuldade um pouco com precisão, a não ser que eu ponha a arma na estativa. Porque quando você dá muito zoom, qualquer tremidinho faz a arma ou o alvo sair fora do retículo lá na frente. Nada contra quem consegue, eu é que tenho um pouquinho de dificuldade, tá? Então, essa aqui, o zoom é fixo, mas ela tem uma característica muito interessante. Hoje no mercado brasileiro é legal, você pode ter luneta com até com esse objetivo aqui de até 32 milímetros. Essa aqui é, tá, eu tenho um paquímetro aqui, não há necessidade de fazer isso, porque eles não iam falar que seria se não fosse, tá? Deixa eu ver aqui como que eu faria para vocês verem aqui, se for o caso. Acho que não tem necessidade não, mas seria ver aqui, ó. Você tá vendo aqui, ó? Está um pouquinho mais porque eu não quero encostar na lente. Está 34, mas na verdade são 32 milímetros realmente. Tá, eu porque não quis aprofundar para chegar onde está a lente ali, para não arranhar a lente. Mas há uma coisa interessante que a Gamo fez nessa luneta que eu achei interessante. Ela aumentou um pouco a ocular. Aí eu vou mostrar por fora aqui para vocês verem. Olha a objetiva. Vou medir por fora. A objetiva está aqui com 38 milímetros, não sei se está dando para vocês verem, hein? Deixa eu tentar pôr aqui, eu sou destro e tenho dificuldade para mexer com aquilo que é da mão esquerda, tá, vamos lá, deixa eu tentar pôr aqui para vocês aqui, 32 milímetros, 30 alguma coisa, eu vou virar para mim e ver, isso aqui é o objetivo que eu estou medindo, tá, deixa eu ver aqui junto com vocês aqui o que que deu agora, 39 milímetros, agora olha a ocular, o tamanho que é a ocular, tá? Deixa eu ver aqui o que que deu, 42, coisa assim, porque eu também não estou vendo, vou virar para eu ver, tá? Então ela tem isso aqui, ó, 43, depois do vídeo vocês conferem aí que eu estou fazendo sem ver. O que que ocorre? Isso ajuda muito a absorção de luz pela retina, tá? Porque você tem aqui uma compensação, um ganho de luz na parte traseira que você não pode ter legalmente no Brasil na parte dianteira. Quanto maior isso aqui, mais clarinha, mais luz entra na luneta. Mas esse aqui entra só 32, mas aqui por essa parte ser maior, acaba pegando a distribuição dessa luz dentro da luneta melhor para você ter uma visada muito, muito, muito mais clarinha. Eu gostei muito, embora seria melhor se o retículo fosse 1000 dots, tá? Voltando aqui então para o Kiki,
Um outro detalhe que eu quero falar sobre ela é que no manual vem que ela tem ajuste de paralaxe aqui atrás. Tá? Aí você vê aqui, ó, tem aqui essa inscrição, menos e mais. Tá? Esse ajuste de paralaxe aqui, na verdade, é uma forma de você deixar a imagem mais ou menos nítida. Então, conforme, por exemplo, se eu tiver 10 metros, tem um ajuste aqui que ela fica totalmente nítida. Se eu tiver a 20, tem um ajuste que ela também fica mais nítida. Se eu tiver a 30, um outro ajustezinho, ela fica mais nítida. Só que não tem uma escala, tá? Então, ele é mais um ajuste de nitidez do que de paralaxe em si. Porém, se você souber criar uma escala que pontuar isso aqui, ele vai servir sim como um ajuste paralaxe para que a luneta seja ainda mais precisa. Tá? Ela vai servir sim. O peso dela, tá? É cerca de 330 gramas, não é pesada, não vai agregar muito peso à arma e ela é muito bem construída, muito bem acabada e muito clarinha. Agora é montar na arma para ver como que ela se comporta, tá? Numa carabina 4,5, que eu vou colocar ela na New Phoenix, com uma velocidade de 290 metros por segundo, mais ou menos, tá? Com a mola de 55. Então vamos lá e vocês vão ver no alvo alguns disparos feitos com ela já montada, ok? É isso aí, galera. Tá aí no mercado custando aí por volta de mais ou menos 700, 600. É questão da gente garimpar para procurar mais barato. Mas a Nico tá tão complicado de achar que eu acabei arriscando. Espero me dar bem e conseguir fazer alguma coisa boa com ela. Mas se você quer comprar, eu gostei. Não sei se suporta realmente disparos com carabinas mais potentes, mas vou testar e coloco para vocês também, ok, galera? Vai vir depois aí, então, segue os disparos já com ela instalada. Eu espero que vocês gostem, tá? Vou regular. E gostou, dá um joinha no canal aí, só para a gente saber como que está sendo a aceitação dos vídeos aí, tá joia?